Deu? Ah, rapaziada, tá começando a vazar ali, ó. Dá pra ver aí? Agora vai terminar de descer o que tá na mangueira. E já era. Aí já posso fechar o bujão. Óleo de câmbio colocado. Agora eu já vou aproveitar, vou trocar o óleo do motor. Porque o motor, ele tá com óleo, entendeu? Mas eu vou tirar e colocar um óleo novo. Já tá tudo montado, como eu mostrei pra vocês. Agora eu vou entrar lá no carro, vou dar a partida. A minha única dúvida é que eu não liguei uma pecinha que liga o varão do câmbio com o trambulador. Então eu não sei se o câmbio tá engatado ou não, tá ligado? Ai, meu Deus! Pisei no freio! Vai demorar pra vender. Cadê o WD lá? Ah, lá na prateleira. Dá impressão mesmo. Você trocou o motor de arranque? Não. Você trocou o câmbio? Acelera aí. Não, segura acelerado. Vai. Não. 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 Não escapou, pode parar. Vai. Peraí. Aí, então. Aí, tá pegando na mangueira de combustível. Vai. Nada. Peraí. Aí, rapaziada, primeira vez vocês viram que não pegou. Eu sempre tem que ter o áudio, rapaziada. É verdade, eu falo muito isso. Mano, fica um vídeo, fica rapaziada, mano. Às vezes nem tá a rapaziada toda vendo. Apresentei pra mim. Não, só continua. Ó, agora. Agora. Ó, como vocês viram aí, o carro não pegou. A gente tirou as velas agora, deu uma limpada nas velas, trocamos a bateria, que essa bateria estava meio cansada, conferimos se estava vindo faísca, agora vamos tentar de novo. O Elian vai jogar mais um WD ali, que até encher a linha de combustível, e eu vou dar na chave lá, fechou? Ai, ai, vamos lá, né? Ó, patrocina nós, hein, o Loctite. Acelera aí! Não, segura acelerado. Vai! Pera aí. Desliga a chave. Você ligou certo isso aqui? Desligou a chave? Você ligou certo essa bateria aqui, ó? Saiu umas fumaças aqui. Aham. Uhum. Vai de novo. Não, pera aí, confere. Mano, não ligou porra nenhuma. Não, ligou sim, pô. O negativo tá pra cá. Vai de novo. Ela nem girou? Nem girou. Pera aí. É, desliga a chave aí. Você acha? É, parece que o motor tá travado aqui. Mas entortou agora? Vai quebrar. Aí. Faz o quê? Sim. Mas entortou agora? Entortou agora? Entortou. Ela já tava meio ruim. Pô, Kombi aí. Foda. Pode ir. Eternidade depois. Vai. Vai. Tá, pô. Caralho, tomei uma lapada. Vai. Vai. Vai, cara. Acelera aí. Ah, quase pegou, hein?
machucado, quase morreu. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Queimou a perna. Opa, vou ele queimou o Fusca do meu pai. Voou na cara do Avaí. Nossa. Tá vivo aí, filho? Tá? Lucas? Tadinho do Lucas, assustou meu filho. Você que pôs no ponto. Você vai ter que pôr meu ouvido no ponto agora. É, tô vendo. E eu como? Com a perna. Deixa eu ver a bermuda de novo. Mostra a bermuda de novo. Rasgou até a cueca. Oh, rasgou o bolso, ó. Catarina vai ficar pistola. Ó. Hã? Tá bem que já tava rasgada, senão. Machucou a perna? É isso aí, gente. Agora tá zero. Sem novidade. Mais um dia comum na vida da gente. Vai. Pera aí nada. De novo? Essa porra vai pegar, velho. Vai! Até chegar a gasolina, não vai pegar. Pera aí, vai lá, Dudê. Eu acelero aqui. Vai! Peraí. Tem uma fumaça de onde? Ah, tá, vai embora. Falhando bastante, tá meio fora de ponto, o carburador tá meio sujo porque ficou 2 anos parado com gasolina dentro, então vocês já sabem, né? Não deu muito bom, hein? 45 do segundo tempo, vai, vamos pôr 1 quilômetro da Salt até o lugar. Rodamos os 800 metros, aí o bagulho não anda mais. Ela veio falhando, mas não conseguimos chegar. Aí a gente já trouxe uma corda, né, prevenida. O Ninho tá fazendo a função e estamos chegando.